Gente, tudo bom com vocês? Então, beleza, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês uma forma bem fácil e bem barata, gente. Praticamente você não gasta nada pra tirar ferrugem das suas ferramentas ou de outras coisas que você quiser tirar ferrugem da sua casa. Então, se você tá curioso pra saber, já deixa o joinha, se inscreva aqui no canal e bora pro vídeo. Então, gente, aqui, ó, tá o alicate, ó, vocês veem como é que tá bem enferrujado, tá preto. Esse alicate é bem surrado mesmo, já tem mais de 5 anos, vocês veem que ele tá bem usado mesmo, que ele é bem de guerra mesmo. Aí, o que que eu vou fazer agora? Vou colocar o vinagre aqui nesse potinho e vou colocar o nosso alicate pra ver se isso vai dar certo. Gente, tô testando a primeira vez aqui junto com vocês, vamos ver se isso vai dar certo. Então, você vai pegar o vinagre, normal mesmo, e virar. Antes, minha gente. Então, gente, agora eu vou pegar o alicate aqui. Vou colocar aqui no vinagre mesmo. Mergulhando ele aqui no vinagre. Vou deixar o quê? 24 horas. Então, amanhã a gente vem conferir pra ver se deu certo ou não. Vamos ver se esse ferrugem sai. Vamos deixar ele aí descansando. Então, gente, vou aproveitar, vou colocar esse martelo aqui também, que também tá bem judiadinho, tá bem enferrujado mesmo. Vou colocar ele pra ver se dá certo, que se der certo, bom que já limpa os dois de uma vez só. Nossa, já tá aqui. É, gente, peraí que eu vou ter que dar uma redadinha aqui pra enfiar ali, ó. E agora colocar o nosso alicate aqui novamente, ó. Pra vocês verem como é que ficou. Já deixa o joinha, gente, que daqui a pouco nós vamos ver se isso deu certo ou não, hein? Se der certo, é uma beleza. Coisa baratinha, todo mundo tem em casa pra limpar, bem fácil. Precisa ficar quebrando a cabeça, não. Então, gente, agora eu vou tirar aqui, ó. Vocês veem que a água já tá bem turva, ó. Tá bem escura já. Parece que já saiu bastante do nosso ferrugem. Agora chegou a hora da verdade. Vamos tirar aqui pra ver como que tá. Olha já, gente. Já deu uma limpadinha bem boa, olha. Tem uns pedaços assim que ficou bem limpinho. Vamos ver. Agora vamos tirar aqui o martelo também. Que nós colocamos por último, né? E também, ó, já deu uma limpada bem boa. Acho que não tá dando pra ver muito caso que a água tá refletindo. Mas vamos enxaguar aqui pra ver como que vai ficar. Então, gente, agora vamos enxaguar aqui com a água, ó. Vamos, ó. Só passando a mão, gente, ó, já tá saindo bem mais os ferrugem, olha. Como é que tá ficando minha mão aqui. Tá saindo aqui também. Ó, só aí dando uma lavadinha. Já tá saindo tudo. Agora eu vou pegar a bucha aqui, gente, pra limpar mais fácil. Pra vocês verem como é que vai sair super, super fácil, ó. Olha só, galera, como é que já tá ficando. Olha a diferença. Chocada, gente. Eu não tava botando muita fé nisso. Tô surpreendida. Vou fazer isso com todas as ferramentas aqui de casa agora. Olha, gente, como que ficou o nosso alicate. Olha, tá até brilhando. Tá dando até pra ver a marca, gente. Eu nem sabia a marca que ele era, ó. Nem sabia a marca que ele era, pra você ver como que ele tá brilhando. E olha que eu nem deixei as 24 horas não, gente. Eu sou muito ansiosa, eu tirei antes do tempo e já deu esse resultado incrível. Aqui, ó, dá pra vocês ver a diferença de onde que pegou o vinagre, ó, pra onde que não pegou. Aqui assim você vê bastante a diferença. Olha só pra vocês verem a parte que o vinagre pegou e onde que ele não pegou. Olha como que tirou o ferrugem mesmo, gente. Fiquei espantada. Melhor do que ficar comprando esses produtos para tirar ferrugem. Bem mais barato. Vinagre todo mundo tem em casa aí. Bem baratinho. Fácil de usar. Não tem esforço nenhum. Rapidinho tá pronto. Gente, aproveita e já vai deixando um like aí. Se fizer experiência também, você me conta aqui embaixo que eu quero saber, gente. Sou muito curiosa. Quero saber tudo. Então, vamos ver como é que tá ficando. Ó, gente. Parece que tá ficando bom, ó. Ó. Indo bem. Gente,
gente, ficou tão limpinho. Se limpar mais um pouco, eu acho que rola até pra vender no Mercado Livre, hein? Então, gente, vocês viram aí que a experiência deu certo. Ficou bem limpinho meu alicate, né? Saiu praticamente todo ferrugem. E olha que eu não deixei as 24 horas. Tem muita gente que gasta muito dinheiro comprando ferricom, outras coisas pra tirar. E não, com o vinagre que você tem na geladeira já deu esse resultado maravilhoso. Então é, gente, deixa seu joinha, se inscreva aqui no canal. Se você fizer, comenta aqui embaixo nos comentários se deu certo com você, tá bom? Um beijo, meus amores, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!